Fausto Celino Diogo, quando vamos caminhando para o final desta edição do Passeio Bola Alegre. Lembro-te que para amanhã, aqui na Póvoa de Varzim, a temperatura máxima prevista é de 15 graus, mínima de 10. O dia vai ter períodos de céu muito nublado, com o vento a soprar fraco a moderado. À hora certa temos notícias de âmbito local com o jornalista João Ricardo. Agora vamos ficar com o Vando. Lembro-te que estamos a oferecer bilhetes para o concerto do Sorriso Maroto. Liga 760-78-1515, de 25 a 25 chamadas, há um bilhete para si. Já sabe também de que o concerto acontece no Coliseu do Porto no próximo dia 20. 760-78-1515. Liga já e quero ver. Vamos agora para escutar. Condução à La Riba fazem Lobos do Mar. Descontos especiais para estudantes.